Uma diversidade de artistas expõe seus produtos todos os domingos na tradicional feira de artesanato em Curitiba. Entre eles, Wallace Valera Santos, um rapaz de 17 anos que trabalha com latas de spray, cartolina e pedaços de jornal. É durante a semana que Wallace se prepara para a feira. Em um canto do quintal, separa o material que irá utilizar. Sobre um pano velho, testa cada lata de spray e as identifica. Coloca uma máscara protetora e veste uma bermuda grossa, salpicada de tinta, sua marca registrada. Desde pequeno eu sempre desenhei, sempre mexi com desenho, desde pequenininho mesmo. Sempre fui metido a querer fazer as coisas. Filho de artesãos, Wallace descobriu a pintura com spray assistindo ao trabalho de um artista chileno. Com o tempo, desenvolveu sua técnica e aperfeiçoou seu estilo. Só que eu recriei a técnica e fiz um estilo diferente. Não aquela maneira monótona que todos pintam, né? Por exemplo, vai pintar um quadro a óleo e fica meses, semanas pintando, mas uma maneira mais ágil e versátil de fazer um quadro, impressionando e fazendo ao mesmo tempo um trabalho bonito. Mãos ágeis sobre um pedaço de cartolina despertam a curiosidade de quem passa. Olhos atentos não perdem nenhum movimento. O espetáculo está apenas começando. O Wallace, quando era pequenininho, inclusive no prézinho, a professora me chamou e disse assim que o Wallace, acho que tinha assim, algum problema de coordenação motora, porque quando ele ia desenhar, fazer as pinturinhas, ele desenhava, pintava e os risquinhos do desenho saía tudo fora, da pintura saía fora do desenho. Mas na realidade mesmo, artista gráfico assim, de pintura e desenho, ele já tem os seus predicados, seus dons, desde pequenininho. Expressões atentas acompanham as mãos que vêm e vão sobre a cartolina. Pedaços de jornal e espátula dão forma à tinta bruta. Eu tive bastante resistência, muito embora agora, no momento, eu estou tendo algum apoio da Prefeitura Municipal de Curitiba, que cedeu um local para ir trabalhar na feira de artesanato. Mas anteriormente, isso não aconteceu, muito pelo contrário. Proibiram ele, tiraram a liberdade dele poder mostrar os seus trabalhos lá para as pessoas. Eu também pinto capacetes, motos, personalização de capôs de carros, ilustração para publicidade, desenhos em geral com aerografia, pintura, tudo. Primeiro alegaram a idade, que ele tinha 16 anos, e 16 anos não, eles não permitem trabalhar na feira. E posteriormente falou que não tinha local. Eu sei que agora com a mudança das pessoas lá, da diretoria, da FAS, foi onde reconheceram que o lugar dele deveria ser reconduzido novamente. Sua pintura, de um colorido vibrante, compõe o cenário de um mundo surreal e, depois de pronta, recebe uma baforada de fogo para secar a tinta. E o artista agradece.